Mas é igual o vídeo daquele povo que é aqueles indianos mudos, que só faz casa. Como é que é? É o vídeo daqueles indianos mudos que só faz casa. Ei. Eu tô bonzinho aqui. Tô muito bonzinho. Se eu vou acender com água, eu tô fogo. Tá certo. Agora cuida aí logo, pode terminar isso logo. Eu tava fazendo, você tava sonhando, ó. Tá vendo não? Tá ficando errado isso aí. Essa é a fogueira de quê? Engraçado. É? É fogueira de quê isso aí? É de madeira, pai. Oh. É de... Eu pensei que não sabia. Pera aí, pra ficar melhor. Aí é brincadeira, posso lá, rapaz. Não, pera aí, pra ficar melhor. Fazer a fogueira aí, ó. Tá perguntando de que é? É brincadeira, eu gosto desse. Rapaz, bota o pé da fogueira no lugar, rapaz. O pé? É isso aí, fogueira. É não. Tu é inteligente mesmo. Rapaz, aí agora tudo de novo. O senhor quer fazer? Quem fez essa porcaria foi eu, foi tu não. Aí tu só vem desmanchar. Esse negócio não é nada, né? Olha, não vem se meter não. Não vem se meter não, senão eu sobra pra você. Deixa ela quieta. É? Senão eu desmancho isso aqui no tudo. Ah, fica lá dentro, sabe de lá que tá se passando. Fica com o que? Eu desmancho isso, né? É? E não tem ninguém bonito aqui? Se fosse pra ser bonito, tinha tirado foto e botado o retrato na parede. E o cara que nasce feio vai ficar bonito, não, tem que nascer de novo. Sai, tem que ser feio. Se der sorte de sair bonito. Bora, deixa de conversa, terminar logo, terminar pra chover. Isso aqui é pra botar o milho, ó, pra segurar, pra assar a maquiagem. É, pra amarrar o primeiro dedo que passar na rua. Mas o senhor tá pegando a madeira? Não, eu já disse aqui que isso é macarrão. Como? Aí tem que ficar os dois assim aqui, ó. Rapaz, não, né? Tá certinho, quando eu botar fogo no dá, é pegar a direto. Vai pegar a galinha. É. Deu de brincadeira, não vai fumando. Oxi, quem quer saber? Rapaz, eu não vou pegar jogar não, rapaz, tem que ser direito, rapaz. Eu pego jogando, vai ficando tudo bagunçado, rapaz. Não vai assim não, né, bichinho? Aí, ó. Não tá ficando tudo direitinho aí. Rapaz, rapaz. Quer ver como você tá aqueles bichinhos ali? Os gravetinhos ali. Você não fez nada hoje. Vai amarrar logo assim. É o quê? Amarrar pra poder ficar cachorro, você não vai abrir tudo, rapaz. Vai, mole. Vai pra aí. Aí tem amarrar comigo, tem que ficar cachorro. Olha, tá vendo? Esse mofete tá menino. Passa pra direito, rapaz. Agora ia pegar no graveto. Faz direito. Ia pegar no graveto agora direitinho. Isso é mais isso aí pra fazer que nem da outra. Ia pegar o gabiru. Ô, Willi. Ia pegar o gabiru. Já pegou de manhã. Olha. Bora, cuida. É sério mesmo, vem chuva aí. Não, não vem chuva não, vem água. Vem chuva não é água? Eita! Rapaz, ó. Eita, isso aqui vai ter que ir. Vai. Ainda tá gravando, né? E agora? E agora? O bom é ser aqui agora. Bora, pega aí.
Lá por trás. Lá ele. Pronto. Não vai caber o outro não, ó. Aqui, ó. Pau enxuto, olha. É pra botar fogo mais tarde. Ah, foi guarda. Que não existe. Toma. Isso aí não, velho. Toma. Bota lá pra tua casa, isso aí. Dá Bota pra guardar? na tua cama. Pera aí. Tome. Tome. Com isso, Toma. rapaz. Tá aqui, aí. Rapaz, não tá sabendo. Bota sair não, rapaz. Bota pra fora, menino. Pra estender a fogueira mais tarde. Rapaz, bota essa pega pra fora, rapaz. É pra acender a fogueira mais tarde. Fala sério, fiz isso daqui, rapaz. É graveto aí, rapaz, pra acender. Rapaz, que gravante desgraçado é esse, hein? Pra acender a fogueira. É que eu parei de frente, hein? Não tira não. Vai, rapaz, fiz isso daqui, rapaz. Não nada. Aí não pode pegar. Essa fogueira vai arriar, espia só. A outra que eu fiz não arriou. Essa daí vai. Essa daí tem tua mão também, né? Tem minha mão não, tem madeira que eu coloquei. Olha, bora cuidar logo. Pra que você tá falando? Nossa, Tá, rapaz, fiz isso daqui. do nada. Consigo não. Ih, quem botou? Ah, agora. Aí a força acabou. Vai lá, que vai sair. Tá coçando, parece que piou, hein? Olha essa. E vai foi do senhor. Tá. Aí, ó. Vai mole. Não consegue pegar nem no pau. Você pegar em pau é tu, rapaz. Agora você consegue mesmo. Não. Aí. Se entregou. É ou não é? O maior pegador de pau. Não, tá vendo, né? O maior pegador de pau. Senhor, né? Ele não se entrega, rapaz. Ele pega pros outros cheirar. É? Pega pros outros cheirar. Só faltou cheirar. Pra Agora. botar pros outros cheirar. Quem pegar já pegou. Ei, dá pra esse bicho aqui assim, ó. Pega aí. Vai ele esquentar. Se pegar. Esse lá de sinó aqui, ó. É Maria. Essa fogueira aí, já tô vendo ela entortando, olha. Der um vento, derruba ela. Nunca vi fazer fogueira assim. É de papel, ó. Não é de ferro ela. Fogueira é feia da bunda. Que é bonita, vem fazer. E quem foi que tava fazendo? Foi o senhor, foi o senhor que é aí, senhor. Que é bonitinha, vem fazer. O senhor foi o que é aí, senhor, que você tá falando coisa. Não fez nada. Já terminou isso aí já? Ainda tá colocando um bagulho aí. Esse é o toque final, rapaz. É. Cadê aquele plástico? Lá atrás. Vai buscar? Pior que a gente cortou a metade dele, foi? Cortou fogo lá. Metade não, as pontas. Ah, então não. Vai pegar e lavar logo antes que Vai lá. Ei, beleza? Vai lá, pico, com aquele. Ou não? Vai lá, pega Não, lá. não. Oi. Bom. Vai lá dentro. Vai, rapaz, tá lá. Ou não? Eu tô, como é que eu tô? Ah, foi também. Ó. A minha tá pior. Ah, Vai, rapaz. vou nada. É brincadeira, manda fazer o negócio dizer que não vai.
Vai, Vou rapaz. não. Olha que molha essa pegadinha, rapaz. Quer que molhe, é? Vai buscar o próximo lá. Vai, rapaz. Tu Vou veio. não. É brincadeira. Peraí que tu vai, filho. Vá, eu vou molhar. Vai buscar o negócio Vou lá. não. Bicho não é cego, rapaz. Vai. Vou não. Rapaz, vai molhar essa porcaria aí. Rapaz, vai molhar. Rapaz, da porta tu pega, rapaz. Vou nada. Não sei não. Vai ficar mais fácil de pegar aí, né? É não, é mais difícil. Vai passar por aqui passar milho? É o quê? Vamos passar, quando vir lá, quando lá vai passar. Quando tu passar, tu vai passar milho. Ela falou o quê? Que travou a língua da gota. Vou, mãe. Vou. Se E a aí, figueira... galerinha, para vocês que gostaram desse vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o seu joinha. Escreva não. Rapaz, bicho, eu sei que esse bicho é não cego mesmo. Deixa o joinha, Deixe não. E os nem... comentários lá ainda. Deixe não. Você é um ingrato, rapaz. Não, não faça nada não que ele tá mandando. Deixe do jeito que tá. Rapaz, bicho é não cego, viu?